ZYA 250. TV em Tempo. Uma emissora do Grupo Raman Neves de Comunicação. Duas pessoas ficam feridas em uma invasão na comunidade Bela Vista, no Puraquequara. No local, os tiroteios são constantes. Dupla de assaltantes é presa depois de simular acidente para assaltar motoristas na BR-174. Aulas de reposição da Seduc começam hoje e causam polêmica. Os alunos não aceitam estudar aos sábados e feriados. E mais, faltando duas semanas para o Dia das Mães, o movimento no comércio ainda é fraco. Nós vamos te mostrar também o Zoológico do Sigues, uma das opções de passeio neste feriadão. São mais de 300 animais de várias espécies. Isso e mais, agora no Jornal em Tempo. Olá, boa noite para você. Um homem foi baleado e outro levou uma terçadada numa invasão na comunidade Bela Vista, no Puraquequara. Segundo moradores, hoje de manhã um novo tiroteio aconteceu no local. As duas vítimas foram encaminhadas para o Platão Araújo, na Zona Leste. Antônio Soldado, de 34 anos, que foi baleado, está internado desde a manhã dessa sexta-feira. Já Alan Alves, de 25 anos, só foi socorrido à noite. Tudo aconteceu na manhã de sexta-feira, naquela área ali que fica nos fundos da comunidade Bela Vista. Segundo os moradores, está começando uma invasão. O terreno é particular. E o tiroteio começou cedo, por volta de 7 horas da manhã. Uma das pessoas que foi atingida com uma terça-dada, o Alan, já tem passagem pela polícia pelo crime de tráfico de drogas. A outra vítima, que foi baleada no peito, conseguiu atravessar o lago e pedir socorro. O pai estava baleado lá no chão, caído. Aí o pessoal do SAMU estava ajudando ele lá na beira. Estava gritando com dor, né? Estávamos indo embora aqui do local que dá para ver a invasão quando ouvimos um tiro, realmente, como os moradores disseram. Está havendo muito tiroteio nessa área de invasão. E a polícia, até onde a gente sabe, não consegue ir ao local. Quem mora próximo à área invadida está preocupado com os constantes tiroteios. Apesar que era bomba que estava vindo para lá, mas quando eu vi era tiro mesmo. E você disse que hoje, no sábado, também? Rapaz, hoje aconteceu pra lá, só dois tiros pra lá hoje, ó. Meio preocupante, né? Porque muitas vezes os caras podem vir de lá pra cá, né? Ou pode por aqui acontecer alguma coisa pra cá também, né? A partir de hoje, os alunos da rede estadual de ensino vão precisar ir para a escola sábados e feriados. O calendário das aulas de reposição foi por causa da greve dos professores. Os estudantes estão insatisfeitos. Nesta escola, no centro da capital, os alunos chegaram cedo, mas desmotivados. Podendo estar com a família, me divertindo, vou ter que ir para aula. Todos os feriados que vai ser, né? Vou até repor esses dias, mas tá chato isso, não fica muito bacana, não. Eu tenho curso e eu tenho que vir para a escola. Aí eu acho que é meio errado, assim, ter os feriados, porque muita gente tem compromissos, tem adventistas também que não podem vir, que tem guarda nos sábados. No Colégio Amazonense Dom Pedro II não foi diferente. Alunos do último ano que usavam os finais de semana como estudo foram os mais prejudicados. Eu estou sem vida social porque eu estou estudando muito, porque tem passado muita coisa para a gente, trabalho, prova, então se prejudicou mais a gente. Hoje foi o primeiro dia que os alunos da rede estadual de ensino começaram a cumprir um calendário diferenciado. Agora eles vão estudar os sábados e feriados. Isso mesmo. Na terça-feira, dia do trabalhador, por exemplo, os estudantes estarão na sala de aula. Está me prejudicando muito porque era o meu tempo de descanso e de arrumar meus trabalhos e colocar tudo em dia. Mas a gente vai ter que vir, né? Senão vamos perder assunto. Agora é um trabalho, aí depois vem outros e fica muito pesado. A Secretaria de Estado de Educação informou que o calendário para os alunos dos três turnos vai até o dia 18 de dezembro. O motivo? A Seduc diz que foi a greve de 16 dias dos professores que brigaram com o governo do estado por um reajuste e recorreram à paralisação para conseguir, no total, 27% de reajuste. A Seduc elaborou um novo calendário, mas parece ter esquecido os estudantes. Alguns que se preparam para o Enem e outros vestibulares, fazem cursos ou até aulas de reforço, vão ter que interromper os estudos. É o caso da Anne, estudante do primeiro ano e que a família paga para ela estudar matemática, física e química nos fins de semana.
Tive que faltar o curso para vir, já fica bem difícil, porque minha mãe teve que ir lá, ainda tem complicação de levar falta, e com 3 faltas reprova no curso, e tá difícil conciliar, porque não tem nem tempo mais para descansar, tem que virar a madrugada fazendo o trabalho do curso, trabalho da escola, e é bem complicado mesmo. Diferente dos professores, os estudantes não têm como reivindicar ou negociar. Motivado ou não, o jeito é ir para a sala de aula para não reprovar. A seguir, dupla de assaltantes é presa na BR-174 depois de forjar um acidente de trânsito para assaltar motoristas. E mais, movimento de vendas para o Dia das Mães ainda é fraco no centro de Manaus. Voltamos já.